Louvado seja o nome do Senhor. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus, os nossos irmãos que nos acompanham pelo Zoom também. Evangelho segundo escreveu João, no capítulo 12, a partir do verso 1. João 12, verso 1 em diante. Foi, pois, Jesus 6 dias antes da Páscoa a Betânia, onde estava Lázaro, o que falecera, e a quem ressuscitara dentre os mortos. Fizeram-lhe, pois, ali uma ceia, e Marta servia, e Lázaro era um dos que estavam à mesa com ele. Então Maria, tomando um arratel de unguento de nardo puro, de muito preço, ungiu os pés de Jesus, enxugou-lhe os pés com seus cabelos e encheu-se a casa do cheiro do unguento. Então um dos seus discípulos, Judas Iscariotes, filho de Simão, o que havia de traí-lo, disse: por que se não vendeu este unguento por 300 dinheiros e não se deu aos pobres? Ora, ele disse isto não pelo cuidado que tivesse dos pobres, mas porque era ladrão e tinha a bolsa. Em outras palavras, ele era o tesoureiro, né? Ele que cuidava ali das... E tirava o que ali se lançava. Disse, pois, Jesus: deixai-a, para o dia da minha sepultura guardou isto. Porque os pobres sempre os tendes convosco, mas a mim nem sempre me tendes. E muita gente dos judeus soube que ele estava ali e foram não só por causa de Jesus, mas também para ver a Lázaro, a quem ressuscitara dentre os mortos. Amém? Os irmãos podem... Já está todo mundo sentado, né? Isso mesmo. Viu? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Irmãos, primeiramente eu queria pedir perdão aos irmãos por um fato que aconteceu semana passada pelo Zoom, né? Uma pessoa equivocadamente, eu espero que seja equivocadamente, largou o microfonezinho ligado e começou a reclamar, né? Que mensagem é essa, para que isso, que tudo, que negócio, e foi falando até, né? Então eu queria pedir perdão aos irmãos, porque não é lugar para isso, né? Se alguém tem alguma reclamação a fazer, tem meu telefone, pode me ligar. Ou pode ligar direto para o presbitério, não tem problema nenhum. Agora, durante um culto, aqui nós estamos aqui para louvar o Senhor. Uma pessoa começa a falar, começa a reclamar da mensagem, do pregador, disso, aquilo, é um negócio que não temos lugar para isso, né? Então, eu queria pedir perdão aos irmãos do Zoom, que estão aqui nessa noite no culto, e dizer que isso não vai acontecer mais, porque agora nós já tomamos providências. Se a pessoa não desligar, ela vai ser removida do culto, né? Então... fica aqui esse esclarecimento para os irmãos, esse pedido aqui de desculpa aos irmãos que estão nos assistindo pelo Zoom, certo? O presbitério está aí, as mensagens são enviadas pelo presbitério, não estamos aqui pregando o que queremos pregar, nós temos um cronograma, uma revelação, todas as igrejas do Brasil, do exterior, todas elas estão ligadas a um presbitério, né? Então, se alguém não está de acordo com isso, é difícil, não temos nada que fazer. Ou ela vai ter que mudar Brasil e pedir para trabalhar no presbitério para começar a opinar,
não é naquilo que o Senhor quer fazer, certo? Amém? Então vamos lá. Nós precisamos entender aquilo que é o projeto de salvação para a vida do homem, não é? E nós temos um curso, todo crente, ele tem uma vida pela frente. E ele precisa fazer exatamente aquilo que o Senhor quer que ele faça. Então ele precisa se esforçar para isso. Jesus, ele foi assim. Jesus, ele foi exemplo como homem, como filho de Deus, como o Messias, o Salvador da humanidade. Jesus, ele deixou para nós exemplo para toda a nossa vida, em todas as áreas da nossa vida. E aqui, mais uma vez, ele mostrando para nós, não é? Era a semana da Páscoa, igual hoje aqui é a Páscoa. Jesus estava ali se preparando para o cumprimento da lei, porque a Páscoa era uma lei, não é isso? Era uma festa, era um momento de intimidade que o povo judeu tinha com o Senhor. Porque eles estavam... O que é a Páscoa? As crianças podem muito bem nos dar uma aula sobre a Páscoa, não é? A verdadeira Páscoa. A Páscoa é bíblica. Não é nada disso que nós vemos aí no mundo. Não é nada disso. A Páscoa bíblica é a comemoração de um livramento que Deus deu ao povo judeu. Não é isso? Ao povo hebreu. Então, Páscoa, a Passover, na verdade, a palavra em inglês, ela faz mais sentido, não é? Por quê? Porque a palavra nos fala que naquele dia, no juízo, no último juízo que Deus lançou sobre o Egito, aqueles que obedeceram à instrução do Senhor, à revelação do Senhor, e que fizeram conforme o Senhor tinha revelado, e que passaram o sangue do Cordeiro na verga da porta, no umbral da porta, o anjo que veio para tirar a vida de todo primogênito, que não tinha essa marca do sinal do sangue na porta, todo primogênito foi dizimado, né? E no dia seguinte o povo saiu. Então esse momento aqui da Páscoa marca um momento especial na vida do povo hebreu. Um novo começo. Dali eles saíram do Egito, de uma vida de escravidão, sem terem uma nacionalidade, sem terem uma razão para viver, para irem morar na Terra Prometida. Então a Páscoa é a comemoração disso tudo, não é? Nada disso que nós vemos aí, isso tudo é bom, faz parte... Ajuda o comércio, as crianças, faz aquele negócio, mas tá tudo. Mas aquilo que é bíblico é isso aqui que nós estamos falando. Isso que foi estudado essa semana, né? A importância do Cordeiro, a importância de obedecer ao Senhor, de obedecer à revelação, isso tudo é importante. E Jesus aqui estava indo cumprir isso, esse mandamento, podemos dizer, não é? Essa instrução da comemoração da Páscoa. Mas é interessante que Jesus, ele chegou aqui em Betânia e ele viu uma situação muito, muito... Nós não vamos pregar sobre a Páscoa aqui, porque todo mundo já, né, já sabe, senão aí que vamos falar mal mesmo. Imagina, hein? Se nós, né, já falamos, já estudamos a semana, foi a escola bíblica, que negócio. Então, Jesus, ele chega aqui, nesse momento aqui, nessa cidade em Betânia, e ele encontra uma situação muito difícil. Uma família que ele gostava muito. O irmão de duas irmãs havia falecido. E a palavra Betânia, quem sabe dizer o que quer dizer a palavra Betânia? Casa do sofrimento, casa da miséria, né? A palavra Betânia quer dizer isso. Então, Jesus, ele,
ele gostava muito de ir a Betânia. Por quê? Porque lá existiam pessoas como nós, pessoas sofridas, pessoas que estão vivendo um momento na sua vida, um momento de pura indecisão, uma miséria, um sofrimento, não é isso? Então Jesus, quando ele vem a Betânia, ele vem para cumprir o projeto do Pai, né? E agora, se nós voltarmos um pouco atrás, antes de Jesus chegar aqui no capítulo 12, não é? Jesus já estava aqui no capítulo 12 comemorando o milagre que aconteceu. No capítulo 11, mostra a situação que aconteceu com aquela família. Lázaro se enferma, não é? Ele fica doente. Jesus estava 2 dias de Betânia. Não, 1 dia de Betânia. E agora as irmãs de Lázaro, ela manda um recado para Jesus. Olha, Lázaro está passando mal. Vem cá ajudar, porque a situação está difícil, não é isso? Então, quando Lázaro fica naquela situação, elas mandam alguém ir até Jesus. Quando essa pessoa, ela viaja 1 dia para chegar aonde Jesus estava, quando ele chega lá, Jesus fala o seguinte: olha, não preocupa não, que essa enfermidade não é para a morte. E ele volta. Quando ele volta, Lázaro já estava morto. E as irmãs, por certo, perguntaram: e aí, cadê Jesus? Olha, ele falou que essa enfermidade não é para a morte, mas lá já estava morto. Jesus fica agora 2 dias e agora resolve ir encontrar com a família. E quando ele vai agora falar com os discípulos, que estavam ali preocupados, porque Jesus já estava sendo procurado pelos fariseus, já estava sendo procurado para ser julgado, para cumprir tudo aquilo que estava já estabelecido na eternidade para a vida dele. Não é? É bom colocar isso bem claro, porque a morte de Jesus não foi um fracasso, foi um cumprimento daquilo que já estava estabelecido lá no céu. O homem, simplesmente, ele é um coadjuvante, podemos dizer, né? Ele é um participante, mas daquilo que já estava estabelecido lá com o Pai, certo? E agora Jesus, quando avisa os discípulos: olha, vai acontecer isso, essa semana, não é? Eu vou partir. Os discípulos ficam preocupados. E agora Jesus fala: vamos lá acordar Lázaro. Vamos acordar Lázaro. E os discípulos falaram assim: mas ele não está morto? Né? Meus irmãos, para Jesus, não importa acordar de um sono ou ressuscitar de uma morte, é a mesma coisa. Não importa para Jesus. O poder de Deus, ele é imensurável. Não importa para o Senhor acordar um homem de um sono ou tirá-lo de uma sepultura, igual Jesus fez. As irmãs de Lázaro não entenderam nada. E agora Jesus, quando ele chega, e Jesus, quando ele chega lá, ele encontra as irmãs numa situação muito difícil, não é? As irmãs chorando, aflitas pela perda do irmão. Se nós olharmos agora um pouco a vida de Marta e Maria, nós vamos entender algo muito importante para as nossas vidas como servos de Deus. Em uma certa ocasião, Jesus foi na casa de Marta e Maria, uma outra vez. Ele foi na casa das duas também, que ele gostava muito de lá, ele conhecia a família. E agora Marta, muito, né, caseira, gosta de fazer as coisas, Marta estava lá preparando, por certo, uma comida, alguma coisa para servir para Jesus, e Maria sentou aos pés de Jesus e começou a ouvir Jesus. E Marta vai para lá, vai para cá, vai para lá, vem para cá, que negócio, incomodou Marta de ver Maria parada, né? Aí Marta pega,
fala, Jesus, tudo bem, né? Eu estou aqui trabalhando. Pede para Maria me ajudar, porque senão está complicado o negócio, né? Eu estou trabalhando sozinho, ela aí, sem fazer nada. E Jesus vira para ela e fala assim, Marta, Marta, você está muito ansiosa, né? Maria escolheu a melhor porção. O que que Jesus quis falar com isso? Que ouvir a palavra de Deus, estar ouvindo, obedecendo, aprendendo os ensinamentos de Deus, é a melhor parte da nossa vida. Não que ele estava ali falando para ela que os afazeres domésticos dela não eram importantes. Era importante. Mas na hora certa, mas naquele momento, Maria havia escolhido a coisa certa, que era parar tudo que ela estava fazendo para ouvir Jesus falar. Então fica esse ensino para nós, não é? Nós temos que saber dividir o nosso dia, temos que fazer a nossa atividade, nossas tarefas, nossas obrigações, mas precisamos também tirar um tempo para a oração, buscar um tempo para a leitura da palavra, buscar um tempo para nós nos dedicarmos ao Senhor. Isso tem que ter. Por isso ele falou para ela, olha, ela escolheu a melhor porção, não é? Ela escolheu a melhor porção. E agora, quando Jesus chega aqui, depois de 4 dias, Lázaro já estava morto. Ele agora chega e Marta é a primeira a receber Jesus. O que que Jesus fala para Marta? Ele conversou com ela, falou sobre a ressurreição, falou que não se preocupar, não é? Que aquela morte era para a glória do Pai. Mas Jesus fala uma coisa interessante. Cadê Maria? Onde está Maria? Manda chamar Maria. E Marta foi lá chamar Maria. E quando Maria veio encontrar com Jesus, ela falou, mestre, se tu estivesses aqui, o meu irmão não teria morrido. E começou a chorar. Aquilo tocou no coração de Jesus. Aquilo tocou no coração. Sabe por quê? Porque a vida que está nos pés de Jesus, a vida que tem intimidade com Jesus, a vida que está se dedicando a Jesus, a vida que está tirando tempo dessa vida corrida que temos para a oração, para a santificação, ela tem intimidade com Deus. É diferente daquele que só quer saber das coisas dessa vida, não é? Só quer saber disso, daquilo, papapá, papapá. Ó, ajoelha um minutinho para orar, mas a cabeça está lá não sei aonde, com a conta, com a dívida, com o trabalho, aquela correria. Marta, Maria não, era diferente. Maria, ela tinha intimidade com Jesus. Maria, ela tinha uma proximidade com Jesus. Ela entendeu quem era Jesus. Não aquele Jesus amigo, aquele Jesus que vinha na casa dela passar horas ali, momentos. Não, ela entendeu que Jesus, ele era realmente o Filho de Deus. Ele era o Salvador da sua vida. E quando Jesus escuta o que Maria pede e ela chora, Jesus chora também. Aí Jesus pega e vira para Lázaro e fala, onde vocês colocaram Lázaro? E ele fala, Lázaro, sai para fora. Não é? Tudo aquilo que o milagre acontece e Jesus agora ressuscita Lázaro. Agora aqui no capítulo 12, eles fizeram uma comemoração pela ressurreição de Lázaro. E Jesus estava lá, comemorando com ele, eu fui convidado. Na semana da Páscoa, Jesus foi, parou na casa, foi a Betânia, parou na casa de Lázaro, lá, Lázaro vivo, as irmãs alegres, os amigos, vizinhos, por ser todos ali comemorando. No meio dessa festa toda, Marta de novo cozinhando, se você lê aqui, ó, não é? Marta estava lá, então, Marta cozinhando como nunca, não é? Como, é igual as irmãs aqui que gostam de cozinhar, não é? Aquela que está sempre, aí ó, fizeram-lhe pois uma ceia e Marta servia. Mais uma vez Marta naquela condição, né? Isso, e Maria, do nada, Maria aparece e faz algo impressionante. Maria, ela tinha guardado um perfume, caríssimo perfume, 300 denários. Isso era semelhante a um dia de trabalho. Um denário é
é o que as pessoas ganhavam por um dia de trabalho. Então ela tinha 300 denários, custava aquele nardo. Ela acumulou um ano inteiro de trabalho, podemos assim dizer. Né? Se você tirar os sábados, que não, eles não trabalhavam sábado. Lá, o povo lá, sábado era... Então, 365 menos 52 semanas, dá mais ou menos isso aí, 300, não é? 300, então seria um ano de trabalho. Ela vai lá, compra esse perfuminho tão bom, caríssimo, não é? Imagina as irmãs aqui, nunca faziam isso. Já pensou, esse perfume caro francês, que vocês compram aí, só uma gotinha aqui, só, não é? Só o cheirinho, só para falar que botou, não é isso? Ela pega esse perfume, esse unguento puro, caríssimo, raro de ter, ela vai até onde Jesus estava, quebra aquele frasco, no caso não era de vidro, mas era de pedra, ela quebra e ela derrama todo aquilo nos pés de Jesus. Já pensou? Que bênção! Judas ficou logo irritado, igual a irmã, Deus me livre, que é isso? Que desperdício é esse? Né? Que desperdício, sempre tem um assim para falar, né, alguma coisa, né? Que desperdício, como é que faz um negócio desse? Por que que não pegou esse dinheiro todo aí e deu aos pobres? Não era essa a preocupação dele, ele queria o dinheiro para ele, né? Mas por que isso? Meus irmãos, a vida do servo de Deus é uma vida que a gente precisa ter uma caminhada na nossa vida. E a nossa caminhada com Jesus, ela tem que ser assim, de intimidade. Por quê? O homem que tem intimidade com Jesus, ele é sempre chamado para realizar a obra do Pai. Jesus chamou Maria. Marta, tudo bem, estou te ouvindo, mas cadê Maria? Eu quero falar com Maria. O servo que tem intimidade, ele está sempre sendo chamado para Deus. Deus está sempre mostrando para ele, está sempre colocando ele em encontros com pessoas que precisam ser salvos. Ele está sempre sendo chamado para alguma atividade na igreja, para alguma coisa, uma visita, uma posição nova, uma atividade nova. Por quê? Porque ele está à disposição do Pai. Ele está ali sempre disposto a ouvir a revelação, ele cumpre a revelação. O Senhor fala, ele atende. É o servo que está, é com Maria. Está sempre pronta a atender o que o Senhor falar. E esse tipo de servo, esse servo que vê o milagre, o servo que participa, que está próximo do Senhor, que está sempre na posição, ele está sempre vendo de primeira mão os milagres de Deus. Ele está sempre tocando no coração de Deus. E a oração que é feita por essas pessoas, Deus sempre atende. É diferente daqueles que vivem na correria, não é? Maria, ela era dessa forma. Maria, ela viu o irmão sendo ressuscitado ali, um milagre, um tremendo milagre. Não foi, Lázaro estava passando mal, dor de cabeça, dor na unha de pé, não, ele estava morto, 4 dias morto, comprovado que ele estava morto. Isso irritou demais os fariseus, porque isso espalhou pelas vilas, por Betânia, por outros lugares onde Jesus passava. Aquilo foi um sucesso. E Maria estava lá, ela viu isso. E agora Maria, quando ela vê isso, a gratidão dela é diferente da gratidão de outras pessoas. Maria, ela se derramou aos pés do Senhor Jesus. A gratidão do servo que é próximo com a Deus é exatamente esse. Ele vem para quê? Ele vem para glorificar o Senhor. Ele vem no culto para honrar o nome do Senhor. Ele vem no culto para dar glórias a Deus. Ele vem no culto porque ele não tem outro lugar que ele queira estar naquele momento do culto. Ele liga o Zoom porque ele quer ouvir a voz do Senhor.
Ele quer receber a bênção do Senhor. Ele quer receber, Ele quer ouvir: Tu és meu servo escolhido, Tu és meu servo amado. É isso que nós queremos. E como nessa noite aqui, e aqui no Zoom, existem muitas pessoas assim, que estão aqui com sinceridade, buscando ao Senhor com sinceridade, buscando o Senhor com o coração contrito, com alegria. Por quê? Porque ela sabe que Jesus é o Salvador da nossa vida. Se nós lermos aqui, lá em Marcos, Jesus, quando ele falou sobre essa... Marcos, ele escreve de uma outra forma. Ele fala que Jesus, quando Judas reclamou do que Maria fez, sabe o que Jesus falou? Ela fez o que ela pôde fazer. Ela fez o que ela pôde fazer. Se vocês leem lá em Marcos, vai falar assim: Jesus fala, não se preocupe, porque ela fez o que ela pôde fazer. Meus irmãos, e realmente existem pessoas que fazem aquilo que podem para o Senhor. Se nós olharmos a história da igreja, nós vamos ver muitos servos que fizeram aquilo que eles podiam fazer por Deus, não aquilo que eles queriam fazer, aquilo que eles podiam fazer. Muitos servos aqui da igreja primitiva morreram nas arenas, muitos foram crucificados, muitos foram queimados vivos nas cruzes. Muitos se entregaram porque eles podiam fazer isso. O servo de Deus que realmente quer, mas muitas vezes, não é? Ele coloca limites. Existe uma diferença entre fazer o que você quer e fazer o que você pode. Muitas vezes o homem limita o poder com o querer. Eu posso, mas eu não quero fazer. Né? Existe isso, porque o homem, ele coloca essa limitação. O querer, muitas vezes, não é o poder. Mas nessa noite, o Senhor, Ele está procurando aqueles que querem fazer o que podem fazer. Não o que querem fazer. Porque muitas vezes o coração, ele entra no lugar do querer e poder. Nós sabemos muitas vezes, e nós podemos até perguntar aqui nessa noite: você tem feito para Deus o que você pode fazer? Você tem feito o que você pode fazer para Deus? O que está no seu alcance? Deus não está querendo sacrifício. Deus não está querendo o impossível, não. Ele mostrou isso. As meninas, as irmãs de lá não podiam de forma alguma, nem se elas, né, nem se elas quisessem, ressuscitar Lázaro. Mas o impossível Deus faz. Deus, Ele quer aquilo que nós podemos fazer. E nessa noite o Senhor está buscando o servo que faz aquilo que pode. Com sinceridade. Com sinceridade. Em outras palavras, né? O Senhor nessa noite, Ele está buscando de nós, buscando servos que querem e estão servindo ao Senhor. O poder vai além do querer, né? Porque às vezes você pode, mas você não quer fazer, e está tudo certo, não tem problema. Marta poderia muito bem fazer igual Maria fez, mas ela não quis, ela preferiu fazer outras coisas. E existem muitas pessoas assim, não é isso? Existem muitas pessoas que estão, infelizmente, nem sempre elas querem o que elas podem fazer. Pessoas assim, elas podem fazer, mas elas não querem fazer. E vão fazer o quê? Mas aqui Marta e Maria mostra para nós exatamente o contrário daquilo. Ela pegou uma riqueza que ela tinha. Se você for olhar, será que Maria queria fazer aquilo? Não é? Mas ela fez. Ela não olhou para o querer dela. Ela não olhou, sabe por quê? Porque à frente dela estava Jesus. E aquele ato dela, por isso Jesus falou assim: ó, Judas, não se preocupa não. Porque ela está me preparando para a minha morte. Sabe por quê?
porque a glorificação de Maria naquele momento era porque o irmão dela estava morto. Confirmado, 4 dias morto, mas naquele momento ali ele estava vivo. Então Maria, ele falou: Senhor Jesus, eu quero te glorificar pela vida do meu irmão. Eu quero te glorificar pela minha vida. Eu quero te glorificar pela vida do meu marido, pela vida da minha esposa, pela vida dos meus filhos na tua presença. É isso que Maria estava fazendo. É isso que Maria ali, ela se derramou aos pés do Senhor Jesus, porque é isso que ela queria, não é? É isso que ela queria. E nessa noite, meus irmãos que estão aqui e os nossos irmãos que estão no Zoom, não é isso? Hoje Jesus está te chamando para fazer aquilo que você puder fazer. Eu sei que muitos querem fazer, mas muitas vezes vem os acontecimentos da vida, as obrigações, as dificuldades, não é isso? E muitas vezes nos impedem de fazer, mas não vamos olhar para isso. Busque o Senhor com sinceridade, se derrame, não é? Judas achou isso um desperdício. Muitas pessoas acham desperdício nós estarmos aqui nesse horário no culto. Muitas pessoas acham desperdício um jovem estar num culto como esse. O mundo vê isso como desperdício, mas o Senhor vê isso como uma gratidão. O Senhor recebe isso como uma gratidão, como uma honra a Ele, como um louvor a Ele. Enquanto muitos estão aí falando muitas coisas, mas nós estamos aqui, não é? Servindo ao Senhor. E são pessoas assim que o Senhor está procurando. São pessoas assim que o Senhor está procurando nos dias de hoje, porque nós vivemos momentos difíceis. Vivemos momentos que o Evangelho está cheio de pessoas que não fazem nada pelo Evangelho mais. Eles preferem abrir mão das coisas. Não, não vou, porque se eu falar que eu sou crente, as pessoas estão até vergonha de falar que são crentes hoje. Nas escolas, dentro das famílias, do ambiente de trabalho, eles têm medo de falar que são crentes. Sabe por quê? Porque vão ser envergonhados. Vão ser taxados como, não é? Como doidos ou isso, aquilo, fanáticos. Você imagina se aqueles amigos de Daniel fossem ter a mentalidade que muitos evangélicos têm hoje. Eles nunca iriam chegar diante do rei e falar assim: olha, ó rei, você pode aumentar isso aí, você pode fazer o que você quiser, não é? Pode aumentar o calor, ó, uma coisa eu sei. Nós vamos ficar lá dentro. Se tiver que morrer, o nosso Deus vai nos salvar. Não foi o que eles falaram com o rei? Aumenta isso aí, porque nós vamos ficar lá dentro. Não, rapaz, vem cá, fala que você nega aí. Fala, não, de jeito nenhum. Você pode fazer o que você quiser. Nós já estamos definidos. Deus está procurando servos assim hoje, nesse momento que nós vivemos. O Senhor, Ele procura homens assim. O Senhor procura servas assim. Jovens assim, crianças, parentes, não é? Casados, maridos, mulheres. O Senhor procura pessoas assim, pessoas definidas, pessoas que estão se entregando tudo ao Senhor. Maria entregou tudo que ela tinha, até a última gota, não sobrou nada, ela derramou, depois ela enxugou. Maria fez isso. E aquele cheiro, a palavra fala aqui, olha, que tomou conta de toda a casa. Que alegria, não é? Quando o seu louvor, a sua gratidão, ela é vista pela igreja. A sua definição do Senhor é vista pela igreja. Isso alegra, isso traz alegria para todos nós. Isso traz uma edificação para todos nós. Sabe por quê? Porque nós vivemos como um corpo, igreja, corpo de Cristo. Se você é abençoado, nós também somos abençoados. Por isso, meus irmãos, nessa noite, o Senhor, Ele quer que nós cheguemos no final da nossa carreira dizendo: Senhor, olha, eu fiz tudo o que eu podia fazer. Se eu voltar atrás, Senhor, eu tenho certeza que tudo que eu podia fazer, tudo que estava no meu alcance, eu fiz em prol da obra, em prol da minha salvação. Isso é gratificante. Isso alegra o coração de Deus. Então, nessa noite, que você possa ter esse entendimento de que Maria teve.
de que muitos servos, hoje ainda, nesse mundo que vivemos difícil, enquanto muitos estão aí negando Jesus, mas muitos estão falando: Senhor, eu quero, e eu posso fazer melhor, eu vou fazer melhor, eu vou entregar a minha família no teu altar, eu vou entregar a minha vida, eu vou entregar a minha posição, eu vou entregar o que eu sou, eu vou entregar o meu trabalho. Senhor, está tudo no teu altar, tudo pertence a ti, Senhor, nada é meu. Vamos nessa noite, meus irmãos, aqui, os irmãos do Zoom, vamos entregar ao Senhor e vamos ver que a bênção de Deus será derramada sobre todos nós. Amém? Que o Senhor nos abençoe. Vamos ouvir um louvor.
Infelizmente, muitas vezes, nem sempre queremos o que podemos. Mas com certeza, nessa noite, o Senhor está operando os nossos corações. Porque essa noite é uma noite de renovo. É uma noite onde nós vamos sair daqui, Senhor, eu posso mais. Eu vou fazer mais pela Tua obra, pela minha vida. Né? Com certeza nós podemos orar mais. Com certeza nós podemos ser mais fiéis ao Senhor. Nós podemos glorificar mais o Senhor. Nós podemos tirar mais tempo no dia para orar ao Senhor, para nos dedicarmos ao Senhor. Podemos. Agora você quer? Você quer? Se você quiser, o Senhor vai te dar condições. O Senhor não quer o impossível, não. Né? O Senhor não quer... não quer o impossível. Ele não quer sacrifício. O Senhor quer um coração contrito, um coração aberto. Verdadeiros adoradores. É isso que o Senhor procura. Vamos colocar de pé. Vamos ter uma palavra de glorificação ao Senhor. Bendito, alguém também que está no Zoom pode abrir o microfone e orar, glorificando ao Senhor. Bendizemos o teu nome, Senhor, nós te louvamos, te agradecemos, ó Deus, pela tua graça, pelo teu perdão, pela tua misericórdia, ó Deus, pois o Senhor nos resgatou, ó Deus, para a salvação. Ó Deus, o Senhor nos livrou, ó Deus, de um mundo de trevas, ó Deus. Nós agradecemos ao teu nome, ó Deus, pois o Senhor escolheu, ó Deus, e pagou um alto preço por nós, ó Deus, e sem merecermos, ó Deus, mas pela tua graça, pelo teu amor que dura para sempre, ó Deus. Nós louvamos ao teu nome, porque o Senhor foi vitorioso sobre tudo e triunfou, ó Deus. E é digno de receber toda a honra, todo o louvor, toda a adoração. Nós louvamos e engrandecemos o teu nome por tudo, no nome do Senhor Jesus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Amém? Amém. Amém. Os irmãos, o Senhor dava uma revelação que nós vamos orar pela igreja. Os irmãos que estão pelo Zoom, aqueles que puderem e querem fazer mais para o Senhor, não para a igreja, né? Não para o ministério, para o pastor, sabe, pastor, não, não é isso. Nós não precisamos. Nem o Senhor precisa, não é? Mas o Senhor espera. O Senhor procura um servo dedicado a Ele. Então, se você quiser, nessa noite, fazer um compromisso com o Senhor, receber uma bênção, você vai se colocar joelhos. Os irmãos aqui da igreja podem se ajoelhar. Os irmãos também que estão conectados conosco pelo Zoom, pode também se ajoelhar. E você vai dizer, Senhor, eu preciso, Senhor. Jesus falou,
ela fez o que ela pôde. E com certeza nós podemos fazer mais em prol da nossa salvação. Os beneficiados seremos nós, né? Nós iremos ser agraciados com o amor de Deus, com as bênçãos, as misericórdias, o perdão de Deus. Amém? Vamos pôr as mãos, diáconos. Glória a Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Canta, Laha, Shurianda, Ei, Malaisim. Cantra lá, Shurianda, Ei, Malahas. Cantra lá, Sou. Ei, Shurikei, Laisim. Meus filhos. Cantra, Has. Vosso Deus fala convosco nesse instante. Shurianda, Laha, Sou. Os corações. Ei, Maisiriei. Contritos. Cantra, Sou. Estão diante de mim. Ei, Malahas. Nessa hora. Shurianda, Ei. O meu óleo. Cantra lá, Ele é derramado sobre o meu povo. Ei, Malahas, Sim. E a ti, minha filha, em especial, falo contigo, que em teu coração se perguntou durante toda esta mensagem, será que eu estou fazendo o que posso? E a ti te digo, minha filha, o teu Deus, ele se alegra da tua posição. A ti, meu filho, a tua bênção, ela já está garantida. Derrama o teu coração. É requerido de ti uma busca maior na minha palavra. E esta bênção que procuras, ela já está definida na presença do vosso Deus. Igreja, glorificai o meu nome, porque esta é a posição de um povo fiel, um povo necessitado, mas que tem um Deus que batalha as vossas batalhas, um Deus que luta as vossas lutas, e um Deus que dá vitória àqueles que estão aos meus pés. Glorificai o meu nome, porque o vosso Deus fala convosco nesta hora, em especial ao meu povo que assiste pelo Zoom. Igreja, não estáis esquecida, mas o vosso Deus olha as vossas lágrimas, as limitações, por não estar presente, mas a alegria do vosso Deus, ela é a mesma, porque o vosso coração está voltado a me servir. Glorificai também o vosso Deus, porque a mesma bênção que aqueles que estão aqui presentes recebem, vós recebeis da mesma forma, porque eu sou um Deus onipresente. Glorificai o meu nome, porque o vosso Deus fala convosco. Odremaisi, redremaisi, canta malar. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Santo é o nome do Senhor. Meus irmãos, o Senhor dava uma revelação para o culto. O Senhor mostrou uma senhora que ela está travando uma luta muito grande em casa. Especialmente uma luta espiritual, não é? Principalmente pela situação dos seus familiares. Principalmente o esposo, que se encontra frio espiritualmente, não tem tido vontade de buscar o Senhor, não tem tido, não está valorizando o seu chamado, né? Mas ela tem sido fiel ao Senhor e sido firme, definida e persistente na oração em favor dos seus familiares. Nessa noite o Senhor está dando a ela a certeza e enviando um anjo ao seu lar com uma tocha de fogo. E esse anjo vai aquecer toda a casa. Não é isso? E em especial ao esposo dessa irmã. E a partir deste culto, uma nova direção, um novo rumo, uma nova harmonia no sentido espiritual,
o Senhor vai conceder a essa família. Amém? Vamos orar encerrando esse culto. Bendizemos, Senhor, o Teu santo nome. Nós queremos nessa noite glorificar a Ti. Toda honra, toda glória seja dada ao Senhor. Receba, ó Deus, a nossa adoração e dá-nos uma semana de vitórias na Tua presença. A oração que fazemos em nome de Jesus. Amém. E em Teu nome nós dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso eterno Pai, as doces e eternas consolações do Espírito Santo serão derramadas sobre todos nós, agora e para todos sempre. Amém. Meus irmãos, podem estar assentados. Nós queremos agora abrir a assistência para os irmãos aqui e também para os irmãos do Zoom. Os diáconos, obreiros que estão nos assistindo pelo Zoom, se alguém precisar de uma oração de um dos pastores, né, estamos aqui à disposição. Nós podemos subir aqui no segundo andar e orar por quem precisar pelo Zoom. Amém? Estamos sendo despedidos com a paz do Senhor. Alguma coisa mais? A todos a paz do Senhor Jesus. Hã? Isso, esse mês, né, a circular já foi enviada. Estaremos orando pelos nossos jovens. É isso? Então os irmãos estejam fazendo jejum, madrugada, culto, meio-dia, cumprindo todas essas determinações do Senhor. A paz do Senhor Jesus.